Duas crianças e uma adolescente foram resgatadas em condições subhumanas no bairro Zumbi. As meninas eram supostamente abusadas pelo padrasto. As crianças moravam aqui, nesse ambiente com comida estragada por todos os cantos da casa. Na geladeira, só água, um colchão sujo no chão e os pais bêbados há pelo menos 4 dias. De acordo com a denúncia, as crianças mal se alimentavam, não frequentavam a escola diariamente e viviam sob constantes brigas e ameaças dos pais. Quando nós chegamos lá, a criança de 3 anos estava muito nervosa, né, com a nossa chegada, porque anterior à noite o casal embriagados estavam brigando, um ameaçando de matar o outro. Foi a tia quem fez a denúncia aqui no Conselho Tutelar da Zona Leste de Manaus. Segundo ela, a adolescente de 13 anos e a menina de 11 eram abusadas sexualmente pelo padrasto. A de 11 era abusada desde os 5 anos de idade. Ainda segundo a tia, o casal, que é alcoólatra, era acostumado a consumir bebidas com outros adultos no mesmo ambiente em que viviam as crianças. A adolescente de 13 anos, deficiente visual, já havia sido resgatada pela tia. Na casa, a menina de 11 era quem cuidava do irmão de 3. Eles foram encaminhados ao IML para exames e agora estão em um abrigo. A gente já instaurou o inquérito e vai esperar aí a escuta psicológica dessas crianças para que a gente faça a análise do todo. De acordo com relatos, a mãe, que é cega, recebia o benefício de prestação continuada, o BPC, do INSS. O dinheiro, contudo, era todo gasto com bebidas alcoólicas. Em pleno século XXI, a gente ainda se deparar com uma situação como essa, né? Graças a Deus que temos um poder público ágil que conseguiu resolver essa situação e levar as crianças para um lugar seguro. E o ex-candidato a deputado federal, Davi Lima da Silva, e 3 policiais militares foram presos hoje em Rio Preto da Eva. Eles são suspeitos de integrarem um grupo criminoso e de praticarem o crime de extorsão no município. Ao vivo, quem tem as informações é o repórter Valdir Adriano. Valdir, boa noite para você. Boa noite, Alex. Boa noite a todos que nos acompanham aqui no Jornal em Tempo, pois é, a prisão do presidente do Sindicato dos Feirantes, David Lima da Silva, ocorreu nesta terça-feira durante diligências de policiais civis lotados na 37ª Delegacia Interativa de Polícia de lá do município de Rio Preto, no interior do Amazonas. Vale ressaltar que essa é a segunda diligência, já que na segunda-feira passada, outros 2 policiais militares, um capitão e um cabo, já haviam sido presos. Além do presidente do Sindicato dos Feirantes, outros 3 policiais militares também foram presos durante essa ação. São eles o Rogério Pinheiro de Freitas, o Miquel e também o Rickson de Souza Maciel. Com isso, já são 5 policiais presos por envolvimento, supostamente, num esquema de extorsão lá no município de Rio Preto da Eva. Agora também cabe a essa investigação o presidente do sindicato, esse rapaz que também foi candidato a deputado federal pelo Amazonas nas eleições de 2018. Eu volto com você. Ok, Valdir, obrigado pelas informações. E as vantagens da Zona Franca de Manaus foram garantidas no texto da nova lei de informática, aprovado nas comissões do Senado. O vice-governador do Amazonas passou a terça-feira em Brasília. Ele negociou com vários parlamentares no Congresso. Carlos Almeida tinha a missão de ajudar a garantir as vantagens de empresas de informática instaladas no Polo Industrial de Manaus. A bancada federal do Amazonas é extremamente coesa e é ela que faz com que se mantenha a vigilância com relação à Zona Franca de Manaus. Nós estamos sempre correndo riscos quanto ao nosso modo de sobreviver, de viver de sobrevivência, que é a Zona Franca, e essa vigilância é permanente. A pauta em questão foi discutida em 2 comissões no Senado, a de Ciência e Tecnologia e de Assuntos Econômicos. O senador Plínio Valério era o relator do texto. Saiu tudo como a gente planejou. Conseguimos votar hoje, pedir regime de urgência, que está em regime de urgência, mas me parece que nós não vamos reunir o Senado, a sessão do Senado. Parece que é só o Congresso. A grande preocupação dos amazonenses é que o texto que veio da Câmara abriu uma brecha para que os benefícios concedidos ao Polo de Informática do Estado fossem estendidos a outros lugares do país. O substitutivo aprovado em caráter de urgência eliminou essa possibilidade. Agora, a proposta segue para o plenário da Casa. A expectativa do governo é que na votação geral não haja modificações. Você sabia que tem crescido em todo o Brasil o número de pessoas que optam pelo casamento homoafetivo?
Na região norte, o número que mais se destaca é o do casamento entre mulheres. Elas se conheceram em 2015 na Faculdade de Educação Física. O que a gente sente uma pelo outro, na verdade, é muito forte, né? Depois de 4 anos, resolveram oficializar a união homoafetiva, uma expressão jurídica para tratar do direito voltado à união de casais do mesmo sexo. Os gays são os que sofrem mais do que a gente. As pessoas se preocupam muito em agradar os outros. E eles acabam deixando a felicidade de lado em relação a isso. As duas têm 23 anos e trabalham no período da tarde. Durante a manhã, arrumam a casa ou saem para resolver alguma coisa, sempre juntas. Elas ganharam toda a festa e uma promoção disputada por 20 casais. O casamento legal só foi possível porque em 2013 os cartórios foram obrigados pelo Conselho Nacional de Justiça a oficializar legalmente a relação entre casais homossexuais. Então, desde 2013, nenhum cartório mais tem nenhuma justificativa possível para deixar de realizar o casamento entre pessoas do mesmo sexo. Em 6 anos, 526 cônjuges masculinos oficializaram a união apenas na região norte. Os cônjuges femininos chegam a 653 na mesma região. Segundo o magistrado, o reconhecimento jurídico é de relevância para esses casais, até porque preserva aí o direito a bens e também a benefícios. Isso porque até pouco tempo, quando um dos dois faleceu e não tinha esse reconhecimento aí judicial, eles perdiam o direito aos bens que tinham construído juntos. A partir dessa decisão do Supremo Tribunal Federal, foram equiparados a todos os casais e os direitos sucessórios e previdenciários garantidos. O preconceito é sentido na pele de quem vive a homossexualidade. Amor não é uma doença, amor é a cura. E a edição de hoje fica por aqui. Assista agora o SBT Brasil. Boa noite.